старый по земле дал. А, может, это же да. Вот и все. Jesús. No estoy de, solo de cambiar. No, eso da para ver. Eso. Esta luz roxa é para ver a fratura, sabias? Infravermelho? Dá cá o melhor. Tudo ferramenta especial. Põe a madeira no canto para ver se apanha já. Isso, para ver se apanha. Ah, é igual. Querias que ela ficasse limpa. É. Agora a respaula. Só com os maricas, caralho, foda-se. Tira estas orelhas aqui, estas ripas aqui. Mas aqui tem que dar para dentro. É figura de vida. Martelinho. Na frente. Mais atrás, aqui, aqui. Tu não levas nenhuma ferramenta.